Professor, quais são os principais desafios da população negra para diminuir a invisibilidade dentro da sociedade? Veja, o grande desafio está principalmente em convencer a população não negra do país que nós vivemos sob um regime racista, preconceituoso e discriminatório. Tá ok? Nós temos um professor aqui na psicologia que fez uma pesquisa alguns anos atrás perguntando se a pessoa é preconceituosa ou não. O que acontece? 97% das pessoas se dizem não preconceituosas, tá ok? E 96% diz que conhece alguém que é preconceituoso. Ou seja, os grupos se somam, tá bem? Eu, a pessoa A, não é preconceituosa, mas acaba agindo de forma, às vezes até de forma... Sem querer provocar, sem querer ofender, de forma preconceituosa. Então, veja, o grande problema que nós temos aqui é que grande parte da nossa população, tá, desde os grandes escalões do governo federal, tá, okay, até, digamos, os escalões que nós temos no governo municipal, nessa sala de aula, e Mangabeira, qualquer bairro que nós fomos aqui, nós vamos ver pessoas que acreditam que não existe racismo no país. Nós vamos encontrar pessoas que acham que uma discriminação positiva, como uma cota, como uma ação afirmativa, não é necessária. Por quê? Porque ainda existe aquela ideologia de que todos nós somos iguais. Tá bem? Então, enquanto nós não superarmos essa questão, nós teremos essa grande dificuldade. Tá? Quando eu falo isso, eu penso de novo em Abdias do Nascimento. Abdias do Nascimento, essa grande intelectual, essa grande liderança, tá, que morreu recentemente, ele morreu, tá certo? Mas ele teve a oportunidade de perceber uma vitória, que foi o quê? O aumento da quantidade de pessoas que autodeclaram negras, tá ok? Isso é uma vitória política capitaneada por Abdias do Nascimento, tá ok? Agora, lamentavelmente, nós que estamos levando essa bandeira, que estamos continuando essa luta, iremos morrer, tá, sem perceber uma mudança ainda o quê? Nesse tratamento, nesse tipo de percepção de que nós, pessoas negras, somos pessoas de segunda qualidade. E infelizmente, quando eu falo isso, essa percepção, ela existe nos bairros distantes da nossa cidade, existe nos bairros de classe média, nos bairros de classe alta, inclusive aqui na universidade, onde nós estamos o quê? Com uma elite intelectual, com uma elite, digamos, de pessoas que deveriam pensar de uma forma diferenciada, pensar de uma forma mais avançada e não simplesmente reverberar aqui dentro o senso comum que nós temos na sociedade. Eu tenho um amigo meu, negro, tá, que mora num condomínio aqui na cidade, na qual nós temos docentes da universidade, temos pessoas da elite política, tá, e que recentemente chamaram a filha dele, uma garotinha de 5 anos de idade, para brincar de boneca lá nas garagens. Tá ok? Passados 5, 10 minutos, essa menininha volta para dentro de casa brava, irada, irritada. Por quê? Porque quando começaram a brincar, tá, as menininhas começaram a decidir o emprego de cada boneca. As bonecas brancas seriam médicas, dentistas, advogadas. Quando a menininha negra falou o emprego da boneca negra dela, falaram que não estavam precisando de advogada ali mais, que ali estavam precisando de empregada doméstica. Tá bem? Então veja, Nelson Mandela fala: nós não nascemos racistas, preconceituosos ou discriminando. Nós aprendendo isso, nós aprendemos dentro de casa e na sociedade. E, infelizmente, nós, nas nossas casas, na nossa sociedade, nas nossas escolas, nós ainda não temos um número representativo de pessoas que pensem de forma diferente daqueles de que nós, pessoas negras, somos pessoas de segunda categoria.